I took the path that you would never want for me. I know I let you down tonight. So many sleepless nights where you were waiting up on me. Well, I'm just a slave unto the night. Now remember when I told you that's the last you'll see of me. Remember when I broke you down to tears. I know I took the path that you would never want for me. I gave you hell through all the years. So why? Wildest dreams, would I come running home to you? I've told a million lies, but now I tell a single truth. There's you in everything I do. Now remember when I told you that's the last you'll see of me. Remember when I broke you down to tears. I know I took the path that you would never want for me. Gave you hell through all the years. So I'm wrong, I've walked that road before and left you on your own. And please believe them when they say that it's left for yesterday and the records that I play. Please forgive me for all I've done. So go.
Danilão aqui, né? Sem vergonha, que sempre marca. Olha as motinhas aí, velho, ó. Uma ninjona aí. Aí tá a minha. Aí tá o do Danilo. A Honda do Brunão aí, ó. Quem não segue o Brunão aí, ó, vamos começar a seguir o Brunão. E o Alexandre também. Alexandre aí, ó. É, uma Honda em Madrid, viu? Aí, como que é o canal seu? É top dos top, Carlos Leite. Top dos top, Carlos Leite. Deixa o link na descrição. Aí galera, ó, a moda do Alexandre aí. Aqui tá uma Suzuquinha também, top 600. Aí ó, vamos acompanhando aí. Quem não é inscrito, vamos inscrever aí. Vamos dar uma força pra nós aí, gente. Olha essa aqui, ó, RR aqui, ó. Hã? Tá top essa motinha, hein. 000. Comprou essa, acho que tem umas 2 semanas, hein, aí, ó. E aqui tá a moto Fabinho R1. Do Pato! É o Pato. Aí, ó. As duas marcas. Essa ruta pra lá, pra Tinchon? Eu já fui nela uma vez, velho. O Fabinho também foi, ué. É, eu vou sempre atrás de alguém, velho. Eu não lembro de moto nenhuma. Eu não sei nem onde quer essa gasolineira aqui, velho. Eu vou pôr o GPS pra lá, então eu vou tirar a autopista, o GPS. Aí ele vai jogar pelas Nacional. É, põe aí, ué. Eu já passei nela lá, eu, o meu Fabinho, o Thiago. Na minha aí, mas é muito demais achar um. Eu comprei aquele ali, mas... É, o meu é igual, olha lá, Brunão. Não é muito bonito não, mas eu tenho um comunicador no capacete. Não. Eu tinha, tirei. Eu coloco o GPS aqui e o comunicador. Sim. É, mas eu tirei, viu? É multa de 300 euros, 200 euros, 3 pontos na carteira. Comunicador. Ó, galera, aí, ó. Grupinho aí, tá ficando top esse grupinho nosso aí, ó. E tá faltando muita gente ainda. Já tá faltando muita gente aí, ó. É isso aí, galera. Nós estamos aqui na gasolineira aqui, nós vamos partir agorinha. Tem uns brinquedinhos aí pra nós brincar, hein? Eu vou tirar umas fotos aqui.
Oh,